Bom dia, boa tarde, boa noite, queridos alunos. Voltando então mais uma aulinha, essa é a nossa aulinha de ciências, tá bom? Lá na página 138 do nosso livro, tá bom? Bem no finalzinho, quase a última atividade. Aqui, pessoal, como a gente já falou nas outras aulas, tá bem difícil a gente continuar mantendo certinho por conta da distância, algumas atividades que é difícil de fazer. Essa primeira atividade aqui, ó, vocês até conseguem fazer, ó. Atividade 2.3. Você, seus colegas e professor farão observação da posição do Sol e a sombra em 3 diferentes horários. Então hoje, quando vocês estiverem em casa, vê como vai estar o Sol 1 hora, como vai estar o Sol 2 horas, como vai estar o Sol 3 horas no céu. E você desenha aqui mais ou menos do mesmo lugar que você viu. Então, por exemplo, vai no mesmo lugar, pessoal. Então vai assim num canto da sua casa, onde tem o sol e tem a sombra, e você vai ver onde ela está. Você vai ver que ela vai mudar conforme vai passando as horas, tá bom? Pode ser a 1, às 3, às 5, tá bom? Mas você vai ver que vai mudar e faz um desenho aqui ou escreve o que você viu de diferente, tá bom? Nesses 3 horários. Pode ser 1, 3, às 5, 1, 2, 3, 3, 4, 5, tanto faz, tá bom? Tem que ser no sol e tem algum lugar que tem a sombra, entendeu? Para você ver a diferença dela mudando, tá bom? Ah lá, depois aqui, ó, 2. Depois das observações que vocês fizeram da sombra e da posição, discutam sobre a seguinte questão. Existe alguma forma de utilizar as observações realizadas da posição do Sol e da sombra para ajudar uma pessoa perdida a se orientar? Ou seja, lembra que a gente viu lá os pontos cardeais? A gente precisa saber deles se a gente se perder, para qual direção a gente tem que ir. No caso aqui, a pessoa se perdeu e não sabe usar os pontos cardeais, igual a gente aprendeu que a mão direita para o leste, o meu peito estará para o norte. As pessoas não aprenderam. Então, ela tem que saber de outra forma. Ela vai... Aqui a pergunta falando, tem outro caminho para a gente aprender isso? Para a gente conseguir se orientar? E vocês não sabem, mas a gente vai pesquisar agora sobre este assunto. Ó. Vocês vão conhecer um objeto chamado Gnomon. Olha só, este objeto aqui, ó, ele pode ser também um ferrinho, a gente vai ver depois, tá bom? Só um pedaço de pau, dá certo, desde que seja algo reto e que você coloque ele retinho no chão, tá bom? Ó. Então, ó, o gnomon é a parte do relógio solar que possibilita a projeção da sombra, então é esse ferro que deixa a sombra, então ele faz parte de um relógio solar. Ele é considerado o primeiro instrumento utilizado para indicar a hora do dia, data aproximadamente de 3.500 antes de Cristo, pessoal. Faz muito tempo, 3.500 antes de Cristo, ou seja, mais de 5.000 anos já existe esse objeto aqui que consegue marcar as horas, tá bom? Um dos criadores dele pode ter sido esse cara aqui, ó, Anaximandro de Mileto, tá bom? É um grego, mas aqui mesmo fala que foi os babilônios que inventou e o Anaximandro que trouxe para a Grécia, tá bom? Então esse é o objeto. Aí na próxima atividade, ó, aqui a gente ia fazer como se fosse a projeção da sombra dele, só que a gente está à distância, então a gente não consegue ver. Então a gente vai usar ele, vou ensinar vocês como fazerem um, tá bom? E depois tem uma da bússola aqui embaixo que eu vou ensinar vocês também, ó. Então a gente vai lá no medindo, nesse site aqui, ó, também que eu achei, ó. E aqui tem como criar, ó, eu vou resumir para vocês tudo, tá bom? Mas é basicamente isso daqui, ó. Você vai precisar de um cabo de vassoura de 80 centímetros ou qualquer outra coisa que seja retinho de 80 centímetros. Um fio de barbante, aqui ó, tá falando que precisa ter 1 metro. Um prego de 2 polegadas ou maior, um preguinho, pode ser grandinho, não precisa ser muito grande não. Uma pazinha para fazer o furo no chão e um fio de prumo. Esse fio de prumo já explico já para vocês. O ideal, ó, é a gente colocar sempre retinho. O fio de prumo é para deixar retinho isso aqui, ó, que o pedreiro usa para deixar essa linha perfeita aqui, ó, para não ficar nem assim a vareta aqui, o pau da vassoura, né? Então, tem que deixar ele perfeitinho na terra assim. Depois, ó, a gente marca a sombra com este, como chama mesmo? Prego. Com o prego aqui na beiradinha, entendeu? Quer ver? Eu vou mostrar. Aí faz a marcação. Aí a gente faz mais marcações conforme vai passando o tempo, pra gente ter certeza, ó, que nem aqui ele fez 2 marcações, tá vendo? Mas ó, tem que ser no horário entre a 8 e a 11 da manhã, se vocês quiserem fazer em um lugar que bate sol o dia inteiro, tá bom? Olha só, então ele fez 3 marcações aqui, depois passou para a parte da tarde, ele fez mais 3 marcações. Estão vendo que aqui, ó, as duas primeiras batem na mesma linha, essa aqui bate na mesma linha, essa aqui bate na mesma linha. Professor, como que eu faço o ciclo certinho? É o próprio barbante, pessoal. Você segura o barbante aqui na pontinha, na onde está a sombra, o prego, e aí você passa o prego em volta tudo, ele fica certinho, tá bom?
E aí então ele conseguiu 3 momentos em que a sombra bateu na mesma circunferência, no mesmo círculo, não é no mesmo lugar, uma tá para cá, outra tá para cá. Só que com isso a gente consegue uma ponta, vocês estão vendo aqui, uma seta. Essa seta, olha só, ela vai apontar o norte, ó. Tá vendo? Então quando você pega a sombra da manhã vai ficar para cá, a sombra da tarde vai ficar para cá, este meio é o norte. Então é uma maneira de se encontrar quando você estiver perdido, tá bom? Bem legal, né, pessoal? Aí no livro mesmo tem outra experiência que essa eu vou falar com vocês, ó. Essa eu aprendi, eu era muito criancinha ainda. Aqui tá de outra forma, tá bom? Vocês podem ler aí do jeito que estiver aqui, mas eu vou ensinar de vocês do jeito que eu aprendi. É bem simples. A gente pega um pires, põe uma água nele, não precisa pôr muita, tá bom? Se possível uma água já usada, né, para não perder, desperdiçar água. E aí a gente pega uma folhinha de planta, uma agulha e um ímã. A gente pega esse ímã e fica passando na agulha sempre do mesmo lado, tá bom? Não pode ficar girando o ímã. O ímã sempre passa pro mesmo lado, com o mesmo lado dele, tá bom? A gente passa, tudo na agulha. E aí a gente pega essa folha que a gente fala é uma folha de planta, tá bom? Não uma folha de papel. Pega a folha de planta, coloca ela na água do jeito que ela boia. Aí vocês vão e colocam com muito cuidado a agulha em cima. Depois de passar umas 20 vezes a agulha no ímã, você coloca ela com muito cuidado em cima. A agulha, pessoal, vai apontar certinho para o norte e sul, assim, ó, dessa maneira que está aqui na imagem, tá bom? Aí a gente consegue saber onde é o norte. Geralmente ela vira mais para o norte, já na hora, a ponta dela, uma das pontas delas vai virar para o norte, tá bom? Aqui, ó, depois vocês podem ler certinho, que vai ter uma explicaçãozinha um pouquinho diferente. O nosso ímã, ele tem polos também. O ímã tem o polo norte e o polo sul, que seria um polo positivo e um negativo. Um que espanta o outro ímã, um que atrai o outro ímã, tá bom? Por isso que a gente tem que passar do mesmo lado. Então, aí vocês podem fazer na casa de vocês, tá? Eu fiz quando era criança, já fiz outras vezes também, já fiz com meu sobrinho, é super legal. Você vê a agulha mexendo sozinha, assim, ó, direcionando pro norte e pro sul, tá bom? E aí você descobre onde é o leste, onde é o oeste, tá bom? Então essa é a nossa aula de hoje, pessoal. Aí aqui tinha algumas semelhanças que vocês podem tá escrevendo aí, ó. Compare as semelhanças e diferenças entre a bússola e o gnomon. Como eles mostram o ponto cardeal? Como que um faz para aparecer o ponto cardeal e o outro faz? Qual é a diferença entre eles? Aí tem um textinho aqui também que vocês podem ler, tá bom? Então tem essa pequena dúvida aqui só para vocês fazerem. A bússola, como que ela mostra um ponto cardeal? A gente explicou, através dos polos. E o gnomon, através da sombra. Então, são duas formas, sombra do sol, né? São duas formas aí de registrar e descobrir como e onde estão os pontos cardeais, tá bom, pessoal? Essa é a nossa aulinha de ciências hoje. Da parte do livro, acredito que acabou de ciências. Depois a gente vai encontrar outras maneiras de fazer em outros livros essas atividades de ciências, tá bom, pessoal? Um abraço para vocês, até a próxima aula.